Que tal uma batalha lendária, onde Godzilla 2021 enfrenta Monster Zero? A forma nova de Monster Zero chamou muita atenção da gente, e nós estamos mais que preparados para fazer uma batalha lendária do Godzilla contra ele. Será sensacional essa batalha! Não esqueça de compartilhar o vídeo, não esqueça de deixar o gostei embaixo e comentar qual a próxima batalha que você quer ver contra o MZ. Se você não é inscrito, inscreva-se! Eu te espero aqui no canal todos os dias, 10h15 e meio-dia e 15. E também temos vídeos surpresas quase todos os dias. A Guerra de Titãs é gigante! Os dois titãs estão mais que prontos. Não estão level 100, porque o Monster Zero demanda muito tempo para upar. Tempo e XP, porque, meus amigos, é muito difícil para ele. Assim que possível, nós vamos fazer a batalha do Monster Zero level 100. Então, aguardem. Vamos lá! Vamos iniciar o nosso primeiro round da Guerra de Titãs. Em 3, 2, 1. Valendo! Monster Zero wins. Esse primeiro round é do Titã Alpha. Vamos para outra ilha para começar novamente a nossa batalha. O primeiro round foi muito decisivo. Os dois foram bem fortes, porém MZ teve uma vantagem grande ainda. Então nós aumentamos um pouco os pontos de Godzilla 2021, cerca de 2 pontos para cada habilidade. Vamos facilitar um pouco mais a vida do Godzilla 2021, porque de fato MZ é realmente muito forte, pois é um kaiju que vale 500 000 de excels e o Godzilla 2019 também comprado, então precisa de bastante esforço. Lembrando que quando sair o Godzilla 2019, Rodan e etc, Remodel, nós vamos fazer vídeos ferásticos aqui. Então não perca o canal do Fera. Vamos iniciar então a nossa Guerra de Titãs. Segundo round. Em 3, 2, 1. Valendo. Godzilla caiu com o vento. MZ ganhou o segundo round novamente. É impressionante a força do Monster Zero. Ele é muito, muito potente, muito forte e é realmente muito difícil derrotá-lo. Pode ser que o Godzilla Última consiga te derrotar, MZ, mas nós veremos essa batalha em outro episódio. E só se a galera apoiar, hein? Só se o pessoal comentar bastante. Vamos para a próxima ilha. Vamos fazer mais um round para tentar ajudar Godzilla 2021. Agora na Ilha do Gelo, os monstros, titãs, kaijus estão mais que prontos para a batalha. Já estão de frente um para o outro. Vamos ver se agora sim Godzilla está pronto. Godzilla, você está preparado para enfrentar novamente ele? Nossa, que cara grosso. E você, Monster Zero, você garante a sua vitória? Não? Não tava no roteiro isso, calma. Alô? Vamos lá então, iniciar o nosso terceiro round. Em 3, 2, 1, valendo. Thank you.
Parece que temos uma vitória de Godzilla 2021. Monster Zero caiu. Eu realmente não esperava por essa, mas Godzilla ganhou uma nova chance e irá para mais um round contra a MZ. E se ele ganhar o próximo, terá mais um que será o último round. Godzilla, pode ir para a próxima ilha. Vamos se preparar. E você que chegou até aqui, não esqueça de conferir o canal todos os dias, porque tem 2 vídeos por dia aqui. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Se você não é inscrito, já aproveita e se inscreve. For comprar Robux, usa o nosso código FERABUX. Bora então? Agora sim, o último round na Ilha dos Monstros. Os titãs estão mais que preparados para essa última batalha. E tenho certeza que você também está. Meus amigos, uma guerra de titãs é a melhor forma de mostrar que nós podemos saber quem é o Titã Rei. E Monster Zero, por enquanto, está vencendo essas batalhas. Vamos então para o nosso querido e amado último round. Em 3, 2, 1, podem iniciar. Godzilla 2021 caiu no chão! Monster Zero venceu e criou um ponto singular! Meu Deus, só ficou tudo vermelho. Que da hora, cara! Monster Zero sai do ponto singular e está na Ilha dos Monstros! É insano esse momento, Alcateia. A vitória de Monster Zero é certa. Ele está mais que campeão na Ilha dos Monstros. E eu espero que você tenha gostado. Se você gostou dessa batalha, compartilha com todos os seus amigos. Eu te espero mais tarde aqui no canal. Ou amanhã, 10h15 e meio-dia e 15. Um beijo no coração de todos. E até mais. Falou.